Galerinha do canal Caminho dos PDI, todos os amantes de porquinhos da Índia, você que acompanha e ama os porquinhos da Índia, trazer um vídeo aqui de todos os filhotes da criação e os filhotes que nasceu agora, nasceu hoje, nasceu esses quatro filhotes porquinho da Índia hoje. Olha esse, cinza, claro, claro, claro. Olha esse cinza, como ele é um cinza escuro. Nasceu esse porquinho da Índia aqui, muito lindo. Um cinza claro, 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 bem albino. Nasceu esse abissínio com um rostinho um pouco cinza. Olha que lindo os porquinhos da Índia. Esse cinza aqui é lindo demais. Esses quatro nasceram hoje. Só que foi duas porquinhas da Índia que deu. Cada uma deu duas e outra deu duas. Não dá pra saber qual é a mãe de cada um, porque os porquinhos da Índia tem isso de quando duas mães dá no mesmo tempo ou no mesmo dia ou no mesmo 3 ou 4 primeiros dias, os porquinhos da Índia que nascem na mesma idade começam a amamentar nas mesmas mães. Os porquinhos da Índia começam a amamentar na mesma mãe. Então eles meio que misturam no meio das duas mães. Ainda tá com um cordãozinho umbilical. Esse cinza aqui, caçar um ângulo melhor, é um cinza muito bonito, que é um cinza bem claro mesmo, bem albino mesmo. Olha a lindeza desse porquinho da Índia. Raro mesmo de ter aqui na criação um porquinho da Índia dessa cor. Tem mais esse cinza escuro, olha. São lindos demais esses filhotes. Foram filhotes que nasceram hoje. Olha esse abissininho, que bonito. Abissininho, nós tava só com uma. Agora nós vamos começar a aumentar mais aqui na criação. É, os abissino, a raça abissino. Nós focamos muito na raça coronete e na raça inglês. E deixamos a desejar a raça abissino. Só que é uma raça que está sendo bastante escolhida aqui, esse abissino. Ainda mais branco, porque branco aqui nós não tinha. As cores que eu tô querendo mais aqui é essa gold creme e branco. Olha aí, galerinha, os porquinhos da Índia, lindo, lindo, lindo. Agora vamos estar mostrando os outros. Esse foi o que nasceu no dia de hoje. Esse cinza, você vê que esses cinza aqui são um cinza mais escuro. Esses dois cinza coronetinho são um dos últimos que nasceu. Eles têm uns 7 dias mais velho que esses daqui que nasceu hoje. Esse tem uns 7 dias que nasceu. Olha como é que eles são bonitos também. Já está dando 6 porquinhos da Índia aqui. 6 porquinhos da Índia. Encostei aqui para eles não cair. Agora vamos ver os outros que tem aqui. Ó, temos esses daqui que já deve estar com um mês e pouco. Estão bem maior. Eles devem estar com um mês e meio. Eles estão bastante arisco. Ó, esse pretinho também. Esses três são tudo na mesma idade. Eles devem estar com um mês e meio. Olha o tamanho, a diferença de tamanho. Também raça pelagem longas, todos são celt. Esse preto celt, esse preto aqui com branco e vermelho celt também. Esse cinza com branco celt também. Olha que porquinhos da Índia, da genética muito linda. Estão nascendo esses porquinhos. E a pelagem deles cresce mais, eles nascem daquele jeito ali e a pelagem vai crescendo. Você vai vendo que a pelagem vai desenvolvendo. Agora vamos pegar esses outros porquinhos da Índia aqui. Ainda tem mais. Olha a quantidade de filhote. Ainda peguei mais esse, mais esse. Mais esse, que tem vídeo deles também. Eles mais novinhos um pouco. Olha a quantidade de porquinho da Índia. Então será um vídeo de todos os porquinhos da Índia filhote da minha criação. Deixa eu ver quantos filhotes tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 filhotes de porquinhos da Índia. Não é 13,
Ainda tinha mais 3 ali, 12, 15, 16. Novos filhotes aqui na criação. Olha a quantidade. E eles ficam tudo juntinho. Tem alguns inglês aqui também. Olha. Olha a quantidade. Olha aí, galerinha. Encerraremos o vídeo aqui. A quantidade é uns 17 porquinhos da Índia. 16, 17. Mas olha o quanto de porquinhos da Índia tem. Esses são os filhotinhos da criação. O filhote que tá tendo aqui na criação. E eu estarei levando eles para não estressar muito. Que eles é muito difícil de manter aqui, que os bichinhos é danadinho, galerinha.